Viagem para Peribé em um helicóptero. O barulho do rotor do helicóptero é muito forte, então é recomendável usar um protetor no ouvido. O piloto liga o rádio para colocar numa estação que toque uma música legal. É uma viagem rápida, cerca de 1 hora, do Recreio até a divisa com Minas Gerais. Dá para ver a Pedra da Gávea. Dá para ver o Pão de Açúcar ali. E essa aqui é a parte mais bonita da viagem, porque o resto não tem muita graça não. Aí depois de cerca de 1 hora a gente chega no aeroporto de Campos.
depois de reabastecer, aí é hora de voltar para o helicóptero e ir até a divisa com Minas. E tem uma fitinha de Nosso Senhor do Bonfim amarrada na antena do helicóptero. Tá, aquela fitinha não é uma fitinha do Senhor do Bonfim, é para indicar a direção do vento. Aqui é a divisa entre Rio e Minas Gerais. Esse é o Rio Paraíba do Sul. Como o helicóptero fez um monte de voltas, começou a me dar enjoo também. Terminando a viagem, chegando no aeroporto de Aperibé, que na verdade não é um aeroporto, é só um campo de futebol. E a chegada do helicóptero lá no campo de futebol foi um evento para a cidade. Então tinha
várias crianças lá filmando com celular, gritando, porque o helicóptero tinha pousado lá no campo. E finalmente chegou a hora de ir embora, de voltar para o Rio, porque não tem muita coisa para ver em Aperibé.